Não, esse ritmo nosso não, porque bebe muito, é muito. Olá pessoal, a JJ Motopeças está com o mês inteiro de ofertas e promoções. Temos câmera de ar R$19, kit por apenas R$72, capacete automático por apenas R$78, lâmpada do farol apenas R$10, suporte para celular apenas R$38, tem o nosso pneu por apenas R$145 e a troca é totalmente grátis. Abril imbatível JJ Motopeças. E nossos amigos, vamos tudo novo.